Welcome, Explorers! Continuamos a explorar o maravilhoso mundo da arqueologia em Portugal. E hoje vamos procurar os vestígios pré-históricos em contexto urbano. Vamos a explorar? A necrópole de Carenque encontra-se no concelho da Amadora e é possível visitar aos fins de semana, sábados das 14 às 18 e aos domingos das 10 às 14. Venham visitar, para que não feche!